Bom dia. Olá, bom dia, professora Rosânia. Bom dia, Sidney. Como é, senhora? Tudo bem? Tudo bem, você? Graças a Deus, tudo ótimo também. É um prazer Que bom. poder conhecê-la pessoalmente, ainda que em vídeo. Pronto, agora também estou vendo você, não estava ainda. Tudo bom? Prazer. Prazer é meu. Beleza. Estamos tranquilos porque temos apenas 3 trabalhos. Isso nos dá quanto tempo para eu recalcular aqui? Eu apresento, você põe os vídeos e aí A gente mais criou, 15 inclusive, minutos. os vídeos. O primeiro tem 8 minutos e 10. Não, minto, o último tem 8 e 10. O primeiro tem 6,33. O segundo tem 7,55 e o último tem 8,10. Eles estão todos dentro do tempo. Isso também nos dá uma certa tranquilidade. É, bastante. A senhora abre o evento, né, cumprimentando todo mundo, anunciando o nome da sessão, os artigos. Na sequência, passa para mim, eu coloco os vídeos. Quando acaba os vídeos, aí eu, como debatedor, eu faço um questionamento, mas até não foi muito profundo, não. Então, é rapidamente. Eles têm um tempinho para poder explanar. E no final, a gente, com o tempo que sobrar, a gente abre para um debate geral. Tá. Eu acho. Então, logo que termina o vídeo, eu convido você para debater e comentar. Isso. No E final, aí. você termina, a gente passa para o próximo vídeo e aí, Exatamente. Eu faço respectivamente. esse questionamento, e se eles quiserem argumentar, entre a minha fala e a deles, juntos, nós temos 7 minutos. Tá? E no final, com o tempo que sobrar, a gente abre para um quórum geral, inclusive para quem estiver participando, mesmo que não for, nenhum de nós apresentadores, debatedores, moderadores, né? Às vezes aparece alguém para assistir a sessão. Eu moderei na quarta e deu tudo certinho também. Foi Ah, que bom. bem tranquilo. Que bom. Vou deixar já o Eu fiz cronômetro. sessões diferentes. É. Olá, bom dia, Ricardo. Seja bem-vindo. Olá, bom dia, tudo bem, gente? Graças a Deus, Bom tudo ótimo, dia. minha senhora. Tudo ótimo. Vou abrir aqui a ficha de moderação também. Uma coisa que vale a pena perguntar, professora, se eles têm o desejo de apresentar eles mesmos ou só rola o vídeo, né? É uma opção que eles têm. Tem gente, eu até agora não tive nenhuma situação, mas Eu tem gente acho que que ninguém vai prefere. querer também. Todo mundo é prático, né? Né? Mas é uma opção que eles têm. Aí, no É. caso, a gente não rola o vídeo e dá ao mesmo tempo para eles. Sim. Se bem que na que eu moderei antes, o debatedor não conseguiu colocar o vídeo. É mesmo? Aí ela, é, daí ela colocou. Entendi. Então foi bom. Não estou conseguindo abrir a ficha de moderação. Senhor Ricardo, o senhor mesmo que irá apresentar? Irá debater conosco? Sim, sou mesmo. Cada vez que você chama de senhor, eu envelheço 20 anos aqui. É o hábito. Tem até dificuldade de fazer diferente, mas vou me esforçar. Nairon deve estar entrando também. Professora,
Prefere você ou senhora? Você. Você Dá para também escolher. faz, né? Você também faz parte de um artigo, né? O segundo Sim. artigo. Tá. O Nylon. primeiro que irá defender? Eu creio que sim. Se ele não chegar. É nós dois. Nós dois vamos apresentar em jogral. Ok. O Daniel virá, Ricardo? Não, eu acredito que ele não conseguirá vir, não. Bom dia, Ronaldo. Espero que você esteja muito bem. Seja bem-vindo. Ronaldo é meu suplente, meu anjo da guarda. Tá sem áudio, tá sem voz hoje, querido. Olá, Nairon. Seja bem-vindo. Bom dia. Então, Bom dia, estamos na chegada. expectativa da Nairama. Nairana, né? Nairana. Acho que pode ter mais 25 semeados e a gente não tem uma. Isso novamente, né? O feminino do Nairon, a Nairana. Que coincidência, né? Verdade. Muito. Tudo está bem quando tudo funciona bem. Realmente a internet na quarta-feira estava bem estável aí. Eu não sei se você está na USP, não. Não, hoje não. Bom, pelo menos não agora. Daqui a pouco estarei. Daqui a Como é pouco que eu está no tenho um presencial? presencial. Tudo bem? Tá tudo bem, graças a Deus. Eu achei até melhor por lá, sabia? Ah, sempre é. Na hora que eu compartilho a tela aqui no meu computador, eu não sei se é uma característica dos meus aplicativos aqui, ele não me dá a mesma autonomia. Então, às vezes fica ruim para achar os vídeos, sabe? Entre fechar uma tela, trocar a tela e colocar o vídeo. E eu tive mais facilidade com o computador de lá. E olha aqui, meu computador, já estou com ele há um tempo, né? Era para eu conhecer a máquina. E eu tive mais facilidade com o de lá. Então, e a gente fica mais tranquilo que você está no ambiente. Eu estava numa presencial híbrida. Sim. Então, você diminui os fatores, né? De problema. Opa! Verdade. Tem algumas aulas que estão sendo híbridas aqui também, porque às vezes tem, o aluno não vem e ele entra, às vezes a gente faz aqui no híbrido, a gente tem de tudo um pouco. Vocês estão em Santa Catarina? Sim, Florianópolis. Florianópolis. Que vida ruim, né, professora? Olha, o que que eu vou te dizer? 42 praias ao redor, você pode escolher. Meu Deus. Meu primeiro destino de férias preferido. Mas eu falo para minha esposa, nós podemos ir para qualquer lugar, desde que a primeira opção seja Florianópolis. Mas depende da época também, porque agora tá frio, né? A gente tá aqui Ah, no mas Rio, eu ainda tá amo ir de qualquer friozinho. jeito. Eu aproveito no frio, no calor, de todo jeito. É verdade. Tranquilo de aproveitar. Bom dia, Nairon. Tudo bem? Seu áudio tá bom? Bom dia, professora Rosália. Bom dia aos outros Bom dia. professores, estudantes, Seja bem-vindo. colegas. Tudo certo, só aguardando. Pronto, ótimo. Então, vamos. Nós temos mais Então, 6 minutos, sim, gente, oficialmente. essa gente está toda adiantada. Né? Isso é muito bom. Muito bom. Aqui em São Paulo é muito bom também, em vários aspectos. Mas a gente chega numa determinada fase da vida que a gente quer diminuir um pouco o ritmo, né? Eu sou empreendedor desde os 13 anos, professor. Então, você Nossa. imagina quanta coisa eu já fiz por aqui. Tenho um negócio faz 22 anos e já atuava com outro. Fui acumulando os negócios. Sim. E
E aí agora eu chego no estágio que eu falo, poxa vida, se eu conseguir mudar para SPM de Florianópolis, eu tô no paraíso. Essa é a minha SPM ambição futura. Florianópolis não tem ainda, mas tem a Universidade Tem? Federal. SPM tem aqui? Não é Uhum, como eu estou tem SPM desinformada? Florianópolis. Uhum. Sonho de É. consumo. Ué, onde que fica? Eu não sei te precisar, que eu nunca visitei ela pessoalmente, mas tem. Nós temos uma unidade em Florianópolis, uma Florianópolis, uma Porto Alegre, uma Rio de Janeiro, duas São Paulo. SPM, eu acho que na 401, então. Não faço ideia, porque eu nunca a visitei. Eu vou Aí. confirmar, mas eu vou te dizer que ela está no caminho das praias. É, né? Olha, só para Tá fazer melhor ainda. vontade. Pronto, mas tem a Universidade Federal de Santa Catarina também. Mas é mais desafiador para entrar, né? Tem que prestar o concurso. É o mesmo desafio que entrar numa USP aqui. É. Mas assim, né? Nada Mas impossível também, nada é né? impossível. Exige um esforço, mas nada impossível. O problema é Verdade. tocar três negócios, dar aula em três universidades É, e tá todo conseguir mundo prestar um assim, né? concurso. É. Tem um concurso, aliás, recebi aviso ontem. Tem um concurso aberto na área de contábeis aí para quem quiser se É, antenar. que legal. Finanças, só acho que são duas vagas. É, não é minha praia, eu sou administrador É, não, eu também, mas desde é sempre. administração e finanças. Tem área de finanças, tem pouco candidato sempre, né? É. Se souber de alguém aí, pode anunciar. Legal, com certeza, aviso sim. É, entra na página da UFSC, curso de ciências contábeis, é fácil de achar lá. Eu recebi o link ontem. Legal, essas oportunidades são muito boas. E às vezes passa É. batido por quem deseja, né? Exato, não vê, né? Não. Enfim. É Olá, bom interessante. dia, professor Fernando, seja bem-vindo. Bom dia, obrigado. Bom dia, professor. Ah, tudo bem? Tudo certo. Professor Fernando, o senhor que irá representar a Nairana e o Luiz Hernan ou os três conectarão? Gostaria muito, mas eu não sou o professor Fernando Serra. Ah, verdade, só viu. Professor Fernando Serra foi meu co-orientador no meu mestrado. Ah, é? Que legal. É. Olha só. Não, o Gostaria professor muito de Fernando está só. representá-lo, mas não é o caso. Está só de assistente, né, professor? Exatamente. Só Muito para ver as bem. novidades. Pronto, teremos. É, a gente tem o Ricardo do terceiro, Nairon e eu aqui do segundo e do primeiro. É que tem, é aqui no o Serra é um dos coautores do primeiro, né? É, Isso, exatamente. Nairana. Do trabalho da Nairana, exatamente. Isso. Se por acaso eles se atrasarem, a gente posterga eles para o final. E se der tempo deles chegarem, eles Sim. apresentam sem problema. Ok, vamos só esperar mais um minuto, né? Isso. Olá, Patrick, bom dia, seja bem-vindo. Bom dia, bom dia. Bom dia, Bom dia. Patrick. Bem-vindo. Obrigado, professora. Estamos quase, quase. Chegou a Nairana. Pronto. Olá, Nairana. Bom dia, seja bem-vinda. Obrigada. E um imenso parabéns, né? Homenageada ontem na Uninove, Ah, muito com obrigada. Começamos melhor a tese, foi sessão, isso? é. Isso. Estou Parabéns. muito feliz ainda. Obrigada. Parabéns. Então, Nairana está de ressaca, por isso que ela chegou em cima da hora. É, nossa, Veio direto da ficou. comemoração. Só comemoração. É, bom se fosse, né? Vou deixar para a comemoração no final de semana. Mais seguro, Verdade. mais seguro. Bom dia, Verdade. Samaira. Seja bem-vinda. Professora Rosália, fique à Bom vontade. dia. Então, bom dia, pessoal. Bom dia a todos. Bom dia à homenageada, premiada Nairana.
a todos os participantes. Gente, então, essa é a sessão de apresentação de trabalhos, nós temos três trabalhos hoje, né? Nós estamos aqui, agradeço a presença do Sidney, que é meu debatedor oficial, o Ronaldo, que também, o anjo da guarda ali na retaguarda do Sidney, e eu, né, da Universidade Federal de Santa Catarina, estamos aqui na moderação desta sessão. Estamos aqui na área de estratégia em organizações, o nosso chão, e o tema abordagens sociais, cognitivas e comportamentais em estratégia. Então, com uma saudação de boas-vindas, estou deixando no chat ali também para vocês um link para um questionário de avaliação no final. Eu passo, então, a palavra aqui para o Sidney, que vai ser o debatedor e vai colocar, a gente vai como primeira opção, né, colocar o vídeo que vocês enviaram de apresentação, mas também abro aqui para a Nairana, que está representando o primeiro trabalho, Allocation, Attention and the Influence of the Professional Profile and Organizational Structure. Se você, a opção, Nairana, se você quer apresentar, ou a gente pode rodar o vídeo? Pode você rodar que... o vídeo, por favor. Pode aí... rodar o vídeo, tá, eu imagino, né? Ok, e aí então, assim, a nossa ideia é a gente vai rodar o vídeo de cada uma das apresentações e abrimos para o debate com o Sidney. Ao final, como nós temos somente três trabalhos nesta sessão, a gente abre para considerações gerais e comentários de todos, tá bom? Sidney, podemos começar com você, então? Ótimo. Vocês estão vendo a minha tela? Sim. Sim. Muito bem. Primeiro vídeo, então. Acho que está sem áudio, Sidney. Desculpe. Não compartilhou com o áudio. Desculpe. Preciso voltar. Agora sim. Olá, eu me chamo Nairana e, em conjunto com os professores Fernando Serra e Luiz Pinochet, desenvolvemos o artigo Alocação da Atenção e a Influência do Perfil Profissional e da Estrutura Organizacional. Para desenvolvimento deste artigo, utilizamos como lente teórica a visão baseada na atenção, a qual considera as decisões e as ações dos indivíduos como influenciadas pelo foco e pela atenção gerencial dos mesmos dentro das organizações. A visão baseada na atenção ela é dividida em três princípios: foco na atenção, atenção situada e distribuição estrutural da atenção. Neste artigo, o nosso foco foi a distribuição estrutural da atenção. Neste princípio, então, a estrutura e os relacionamentos sociais nas organizações, eles condicionam o contexto situacional em que o gestor se encontra e a atenção que os gestores prestam às situações em que eles se encontram. Então, a atenção disponibilizada às mesmas questões dentro do ambiente organizacional, elas vão variar em função da posição organizacional do indivíduo dentro da estrutura da organização. O desenvolvimento teórico da visão baseada na atenção, ele é extenso e ele é muito maior do que a sua pesquisa empírica. Por esse motivo, então, encontramos algumas questões de pesquisa. E para esse estudo, tentamos desenvolver, então, uma pesquisa que pudesse responder a seguinte questão de pesquisa: qual é a influência da estrutura organizacional na atenção dos indivíduos? Então, como objetivo geral, foi compreender os aspectos da distribuição estrutural da atenção que influenciam a atenção dos indivíduos nas organizações. Para desenvolvimento desse artigo, nós escolhemos o método experimento. Então, a primeira etapa foi a definição dos instrumentos de pesquisa, no qual nós utilizamos informações, primeiro, de planos de ensino,
dos cursos de administração e ciências contábeis, para poder definir bem as informações necessárias para apresentar para os indivíduos. Depois realizamos os pré-testes, os instrumentos de pesquisa, e por fim, então, a terceira etapa, que foi o estudo experimental. Após a análise dos planos de ensino, foi possível identificar ou desenvolver essas duas imagens que foram apresentadas a um grupo e a outro grupo. Elas estão, existem as mesmas informações, mas elas estão de forma espelhada numa mesma imagem. Nesta tela, podemos ver que a gente tem duas imagens. De um lado esquerdo, nós temos o gráfico, do outro, no lado direito, e o balanço patrimonial de um lado, o balanço patrimonial do outro. Então, elas possuem as mesmas informações, mas elas estão espelhadas. Para evitar perturbações visuais, nós não utilizamos cores e todos os formatos iguais. Bom, para conseguir realizar a validade interna e a validade externa, nós utilizamos duas amostras. No estudo 1, nós realizamos a pesquisa com alunos de duas instituições federais que cursavam administração e ciências contábeis. No estudo 2, buscando a validade externa, nós fizemos a pesquisa com gestores que faziam parte das organizações. O número total no estudo 1 foi de 151 alunos e no estudo 2 foi de 140 gestores. Porém, para análise, utilizamos apenas 85 participantes, em função de que esses 85 já possuíam mais de 5 anos na função de gestão. Importante ressaltar que os experimentos eles foram realizados de forma online e remota, em função da pandemia e da utilização do eye tracking, que é uma ferramenta de rastreamento ocular realizada via computador e webcam. Então, no estudo 1, na perspectiva dos futuros profissionais, então, nós tivemos como hipótese identificar se o perfil profissional dos indivíduos influencia a escolha das informações nas áreas de interesse para alocação da atenção. E a hipótese 2, se no ambiente organizacional, o estágio, a distribuição estrutural da atenção influencia a escolha das informações. As duas hipóteses, então, elas foram confirmadas. Os procedimentos de análise foram TST, Hotelling T2, análise fatorial exploratória para o autorrelato e GLM análises para a hipótese 2. Então, é importante ressaltar que, além de visualizar a imagem, eles também responderam autorrelato. No estudo 2, então, com os gestores, a gente teve como hipótese verificar se o perfil profissional dos gestores influencia a escolha das informações nas áreas de interesse para alocação da atenção. E nós confirmamos essa hipótese também. Para esse estudo, nós fizemos TST, análise fatorial exploratória e uma manova. É importante ressaltar que os gestores eles tomam decisões ou eles desenvolvem estratégias por meio das informações que eles recebem no ambiente organizacional. Também pela forma como eles alocam a sua atenção nesse espaço. A formação acadêmica, então, desses indivíduos, inicialmente ela se tornou menos relevante que o seu perfil profissional, que é moldado com base nas suas experiências e práticas profissionais. Além disso, então, dependendo da área ou do setor que o indivíduo atua, uma informação ela será percebida, interpretada ou levada em consideração de forma diferente do outro. E o gestor, ele aloca sua atenção e ele possui um processo de percepção e análise que podem sofrer influências e que outras não, em função da distribuição estrutural da atenção. Agradecemos a sua atenção. Muito obrigada. Muito bem. Esse foi o primeiro vídeo. Com você, então, Sidney, suas considerações. Aproveito para cumprimentar o professor Fernando Serra, que chegou e vai poder também ouvir as considerações. Bom dia, professor Fernando Serra, seja bem-vindo. Para nós é uma honra tê-lo aqui. Viu? Bom, em primeiro lugar, eu quero parabenizar o time de pesquisadores aí que, de fato, a gente já conhece, né? São pesquisadores muito experientes e fizeram um trabalho com rigor metodológico bastante aguçado. Então, eu parabenizo pela relevância do tema,
tanto prática social quanto acadêmica também, a gente reconhece, e especialmente pela temática, né, sobre as tomadas de decisões nas organizações, que são cruciais, especialmente num ambiente cada vez mais dinâmico, né, especialmente pós-pandemia, a gente tem uma nova realidade de mundo. Então, parabenizo por isso também. Eu tenho, na verdade, pouquíssima indagação, crítica quase nenhum, e depois, se vocês quiserem em detalhe, eu posso encaminhar também por e-mail, né, para a gente não tomar tempo de resposta de vocês aqui, mas eu tenho mais, de forma mais importante, uma sugestão de pesquisa futura, eu queria saber o que vocês pensam a respeito. A minha sugestão reside basicamente em, para vocês pensarem um pouco, o que vocês acham de aplicar essa mesma análise em outros países, né, para fazer uma comparação e avaliar se os resultados podem ser diferentes ou se acaba se confirmando, né, se é uma questão prática do profissional em qualquer cultura ou se a diferença cultural pode implicar nesse olhar. E basicamente é essa a minha sugestão, e eu queria saber de vocês, o que vocês pensam a esse respeito. Bom dia a todos aqui presentes, obrigada pela pergunta, obrigada pela condução, professora Rosália, estou muito feliz também, professor Fernando Serra está aqui conosco, e depois eu vou trazer a minha resposta e deixo aberto se ele quiser complementar também. Então, Sidney, o que acontece é que o desenvolvimento do nosso instrumento de pesquisa, ele foi feito com base nos planos do Brasil, tá? Considerando a nossa realidade das universidades daqui. Então, claro que seria uma sugestão muito boa, mas a gente teria que também pesquisar para ver se realmente assim acontece lá, nos outros países, para ver se a gente não pode ter informações que a gente teria que incluir. Eu acredito que, nossa, uma ideia muito boa, ficaria muito feliz em poder fazer isso realmente em outros países também. Mas primeiro a gente teria que dar uma olhada nessas informações lá e ver se não seria necessário fazer alguma adaptação no instrumento, nas imagens, para poder aplicar lá, então. Acho que, não sei se eu respondo a tua pergunta, mas pensando assim, numa movimentação na pesquisa em si, eu acho que caberia uma adaptação para ver como se aplica nesses outros locais. Obrigado pela pergunta também. O que eu queria acrescentar só é que acho que tem dois aspectos, né? Tem um aspecto metodológico, mas tem outro. Seu áudio está fugindo, professor. Melhorou agora? Está melhor? Melhorou. Tem outros dois aspectos. Eu acho que o primeiro é a gente tem uma lacuna que a gente não explorou, porque não deu tempo e a gente quer explorar. Eu acho que tem um primeiro problema que a gente tem é que a gente precisaria ter um pesquisador nativo de outro país, né, para fazer isso, porque não sei se ficou claro na apresentação da Nairana, mas ela teve que fazer isso cara a cara. Todas os experimentos que ela fez face a face, mesmo utilizando uma ferramenta virtual. Então, é uma coisa bastante demorada. O segundo aspecto que ela falou era a gente testou a atenção estrutural, que para a gente existe também nos outros países. E um dos resultados, o resultado que a gente encontrou, que talvez fosse diferente, tá, é que, pelo menos na amostra que a gente fez do Brasil, e aí vale ressaltar a amostra, porque nenhum estudo utilizando neurociência tem uma amostra desse tamanho, que eu saiba, tá? Eles usam 20 sujeitos, 15 sujeitos, e inferem estatisticamente, o que é um ponto fraco, nesse caso não é, esse não é o caso. A gente avaliou que para formar um gerente com visão estratégica, basicamente é isso que ela está dizendo, tá? Para formar um gerente com visão estratégica dentro de uma empresa, demora muito, tá? Em torno de 5 anos o nosso corte. Então, enquanto ele não passa por essa transformação, ele fica com uma visão estrutural, uma visão do setor que ele trabalhava, e isso também acontece
mesmo ele tendo uma formação que tem uma visão mais abrangente. O setor, a experiência prática, a estrutura organizacional, a forma de pensar da posição permanece. Mas uma lacuna que a gente não explorou e que a gente queria explorar antes de fazer qualquer estudo comparativo era a gente entender a influência do contexto organizacional. Tá, então, nós pensamos, né, ainda vamos fazer, né, Nairana, utilizar gerentes de projetos, entre aspas, ou POs, ou coisa assim, e olhar ambientes mais dinâmicos ou ágeis versus ambientes menos dinâmicos, ou ambientes mais tolerantes à falha, à experimentação, versus ambientes mais rígidos, mais hierárquicos. Né? Então, essa era a primeira lacuna. Né? Mas, como eu te disse, eu acho que é legal comparar, né? Mas, fundamentalmente, né, a gente teria todos os problemas metodológicos, mas a gente gostaria antes de explorar essa lacuna que ficou para trás, porque a gente teria, olhando sob o ponto de vista de discricionariedade gerencial, a gente estaria olhando sob o ponto de vista do gerente, estaria olhando sob o ponto de vista do contexto organizacional. Obrigado pela sugestão, muito boa. Legal, muito rica a sua resposta, professora Rosália. Suas considerações, sim, fique à vontade. Eu vou fazer duas considerações, ainda está pelo meu cálculo aqui, ainda temos tempo, mesmo que a gente roube 2 minutinhos do final lá. Meus parabéns também, o trabalho está excelente em termos de experimentos. Eu acho que realmente não tem nada igual no Brasil sendo feito nesse sentido, e como o professor Serra apontou ali, o tamanho da amostra é algo a se destacar. Nairana, eu diria uma questão menor, mais de alinhamento, que é, você tem no objetivo e na questão de pesquisa, a questão de pesquisa começa com qual é a influência, se não me engano, né? E o objetivo está em compreender, né, compreender a influência. Então, na minha sugestão para a publicação, ou você troca o objetivo e coloca qual é a influência, porque o objetivo analisar essa influência, porque o objetivo de compreender ele está muito atrelado a uma pesquisa qualitativa, e não é essa a indicação da sua questão da pesquisa. A questão de pesquisa está qual é, né, e qual é te levaria para um quantitativo, que talvez seja realmente isso. Talvez a minha sugestão é alterar o objetivo ali para analisar essa influência, né? E não o compreender. O compreender, você necessariamente teria que trocar a questão de pesquisa, né? Colocar eu não lembro exatamente ali da questão, como que ocorre essa influência. Né? Então, um ou outro, no meu entender, precisa ser alterado. E como o professor Serra apontou ali a questão do ambiente, que é precisa, talvez como futura, poderia colocar lá em futura linha de pesquisa, a questão da cultura, porque como foi a sugestão do Sidney, a fazer o comparativo, mas talvez não necessariamente fazer o comparativo com outro país, mas apontar que diferentes culturas, e não só organizacionais, mas talvez nós somos tão grandes que não precisaria ser outro país, mas outra região. Então, isso entraria o fator da cultura, quem sabe, né? Então, só como sugestão pensar tanto o ambiente quanto cultura como o próximo passo, né? E eu acho que tem um alinhamento ali entre o objetivo e questão de pesquisa, que precisaria ou trocar o pronome interrogativo do verbo, ou trocar o da questão de pesquisa, né? Alinhar um ou outro. Ótimo, muito obrigada, professora Rosália, com certeza. A gente está trabalhando no artigo agora, inclusive tem algumas alterações nas hipóteses que a gente também está fazendo na forma de descrição do texto mesmo. E também, com certeza, nós vamos observar a questão e o objetivo. Muito obrigada pela observação. Isso, só olha, eu não sei se o experimental ele entra como um qual ou como um quanti, mas para onde ele for, aí você né, vai adequar. Se for quantitativo, então... Você tem razão, é quanti. É quanti, né? Então não cabe o descrever, então quanti. Teria que se analisar. Não, eu acho que é isso, e a gente está justamente fazendo esses ajustes, ajustes nas hipóteses, ajustes na argumentação de hipóteses, para arredondar mais a contribuição também, né? Então, porque apesar da gente ter, de forma não intuitiva, mas
entender que a estrutura ela influencia muito o comportamento da pessoa, a gente não tem noção de quanto influencia, né? A dimensão da influência, né? Eu acho que a grande coisa é essa, né? Você pode ser formado em contabilidade, se te botarem para virar gerente comercial, você vai ter uma visão de gerente comercial, mas se você tiver uma visão de gerente comercial, você vai olhar, você mudar de função, essa função fica por trás do teu comportamento muito tempo. Isso justifica muita coisa da teoria do alto escalão em termos de variáveis, características demográficas e como elas influenciam, mais novo, mais velho, formado em engenharia, formado em humanas, e daí vai. Mas obrigado, é justamente isso que a gente está querendo fazer, afinar o trabalho para colocar em alguma publicação. Ele já foi apresentado uma outra versão na Academy of Management, então a gente também teve algumas contribuições legais, então a gente quer pegar isso tudo para melhorar bastante. Obrigado. Ok. Bom, depois a gente pode ter mais considerações. Eu fiquei pensando aqui na teoria da estruturação também para jogar por aí, mas vamos deixar para, né, amadurecer ali um pouco mais. Ficamos pensando e acho que ainda tem mais contribuições para debate no final. Sidney, acho que podemos passar para o segundo, em função do nosso tempo, e depois as considerações, tá bom? Vamos lá para o segundo vídeo agora. Atuação do Middle Manager nas interlocuções entre a estratégias e a sustentabilidade. Isso, desculpa, não apresentei porque está tão... como é do Nairon e meu também, eu acabei nem apresentando, né? Mas aí, vai. Vocês estão vendo a minha tela, certo? Está em branco. Olá, este é um vídeo para o 25º CMEAD. Neste vídeo, eu apresento o artigo intitulado A atuação do Middle Manager nas interlocuções entre strategizing e sustentabilidade, tendo como autores Rosália Barbosa Lavarda e eu, Nairon Nicolas da Silva Gomes, ambos do Programa de Pós-Graduação e Administração da Universidade Federal de Santa Catarina. Nosso artigo teve como objetivo responder a seguinte questão... Desculpa, Sidney, eu acho que você tem que interromper. As interlocuções entre strategizing e sustentabilidade. Eu acho que você precisa interromper, eu ia interrompendo o da Nayara também, não está, você tem que apresentar ele numa versão menor, porque não vai aparecer, ele não está aparecendo, não está legível. Não está aparecendo inteiro? Não, ele está distorcido. Tá, então eu não vou apresentar em tela inteira, ok? Eu acho que não, exato. Ó, ele não fica legível. Entendi. Vou voltar. Eu achei que pudesse ser o vídeo, mas não era, não. Eu deveria ter interrompido no da Nayara também. Nairana, desculpa. Imagina, não tem problema. Aqui é o Nairon e o Nairana. Hoje deu dupla. Olá, este é um vídeo para o 25º CMEAD. Neste vídeo, eu apresento o artigo intitulado A atuação do Middle Manager nas interlocuções entre strategizing e sustentabilidade, tendo como autores... Não está ainda, Sidney. Lavarda, não ainda? E eu, Nairon Nicolas da Silva Gomes. Ambos do Programa de Pós-Graduação e Administração da Universidade Federal de Santa Catarina. Ele está aparecendo tudo que tem nele. Ele teve como objetivo responder... Vocês estão vendo, pessoal? Não, está bem. Não está legível. Professora, tem uma sugestão? Postos norteadores da pesquisa. Eu acho que o Nairon pode passar o vídeo, quem sabe. Não, eu iria sugerir para que a gente colocasse o link no chat e o pessoal assistisse cada um na sua máquina. A gente marca o tempinho ali 8 minutos. É porque o problema é na conexão, não é no vídeo em si. Quando coloca para compartilhar a apresentação, ele dá um... é a qualidade? O processamento do vídeo. Entendi. Vou colocar o link aqui, então, e assistimos cada um de forma individual. O link está na página também. Acabei de compartilhar no chat ali. Ah, tá ok.
Ok, muito bem. Todos bem, já assistiram? É, eu cronometrei aqui os 8 minutos, eu imagino que sim. É, abrimos, eu passo para você então, Sirene. Muito obrigado. Então, professora Rosália, professor Nairon Nicolas, parabéns pelo trabalho, muito interessante, por sinal, um tema que me apetece bastante, que é a sustentabilidade. Eu sou um defensor, inclusive como um militante pelo Pacto Global, então fico muito feliz cada vez que eu vejo artigos nesse sentido, especialmente nas estratégias de organizações. Então, parabéns pelo tema que vocês trouxeram e pelo trabalho que fizeram. De fato, tem relevância, sem dúvida nenhuma. E esse tema vem tomando cada vez mais vulto, né? Ainda menor que o que deveria, mas vem tomando mais vulto. E avança no sentido positivo. E o trabalho de vocês colaboram para esse intuito. Então, fico muito feliz em avaliá-lo. Eu deixo aqui como reflexão, bem simples também, depois também posso encaminhar para vocês com mais detalhes, mas uma reflexão sobre a possibilidade da frustração do middle manager, porque quando eu vi o trabalho de vocês, eu fiquei pensando, e depois fui até pesquisar um pouco mais a respeito, que vocês comentam que a decisão, ainda que a estratégia seja feita pelos grandes, quem pratica no dia a dia são os middles, e eles podem alterar o processo. Mas eu fico pensando naquelas empresas que têm no seu core business e na sua característica cultural a exploração degradante, completamente, muitas vezes, desumana, e entra um profissional middle manager, às vezes desavisado, com um perfil parecido com o meu, e que tem essa vontade de fazer diferença nas questões de sustentabilidade. Como é desafiador para esse cara fazer alguma diferença, né? Então, eu fiquei pensando exatamente sobre isso. Então, minha sugestão nesse sentido é que vocês contemplem essas questões de a possibilidade de um profissional com esse perfil, que tem esse desejo, e essa possibilidade, de acordo com o que vocês sustentam, que ele tem essa possibilidade de mudança, se ele tiver numa corporação que tem um perfil completamente oposto do dele. Obviamente, não é uma situação que vai sustentar por muito tempo. A gente sabe que o ser humano não consegue viver num ambiente desse. Mas a gente sabe que isso é uma realidade, por diversos motivos. Às vezes é uma boa marca, é uma marca forte, e por questão de carreira ele acaba passando por ali e ele quer permanecer por um tempo. Então, essa é a primeira dica que eu deixo. E aí, como uma dica construtiva, eu queria sugerir para vocês que na próxima vez que vocês forem, ou até forem amadurecer esse trabalho, que a parte onde vocês citam a base estudada e demais detalhes da metodologia fique resguardado para a metodologia, porque a introdução fica um pouco mais longa, né? E normalmente, é o que a gente vê muito, especialmente nas revistas mais seletivas, o que se lê é a introdução. Se ela parecer desgastante, muito grande, vocês podem perder a oportunidade do revisor ler o trabalho, né? Então, é o momento em que a gente tem que convencer, é a grande oportunidade que a gente tem. E que também, se vocês puderem, na próxima oportunidade, adicionar mais palavras-chave, porque eu vi que o retorno de artigos foram pequenos, né? E com mais palavras-chave, com mais opções, dentro do mesmo contexto, vocês podem ter mais artigos relevantes e, de repente, chegar a informações também importantes. E aí eu trago como última sugestão, ou, na verdade, curiosidade mesmo, qual foi o critério que vocês escolheram para usar os artigos que vocês trouxeram do Google Scholar, né? Pela questão de relevância, talvez, eu queria saber o que vocês pensaram quando vocês trouxeram ele especificamente, porque vocês não comentam no trabalho. Só isso. Eu vou deixar para o Nairon complementar, mas só vou pegar dois pontos. O da introdução e metodologia acabou sendo uma opção em função do tamanho para a gente reduzir, e porque é uma opção quando a gente tem um trabalho essencialmente teórico. Ele não tem um capítulo de metodologia. Então, o que acontece em muitos teóricos é na introdução você dizer como fez,
porque não tem, né, um capítulo, uma sessão separada para metodologia. E isso já encaminha para a justificativa também que ele não foi um bibliométrico, ele é uma discussão entre esses temas, né? E por isso, mas a gente, é importante você salientar para a gente construir, melhorar esses aspectos ali. Eu vou deixar para o Nairon. Tem mais pontos aqui, né? Mas vamos ver se para eu não contaminar ali as ideias do Nairon, e aí eu volto com vocês, então. Bom dia a todos. Então, sobre a metodologia, a gente colocou no texto os critérios. Basicamente, foi utilizado as strings para procurar as temáticas, e dentro do retorno dessa string, a gente fez a leitura do título e a leitura do resumo. Os trabalhos que continham elementos que fosse possível identificar, strategizing, relacionada com desenvolvimento sustentável ou sustentabilidade, nós incluíamos dentro do nosso escopo de pesquisa. Numa segunda análise, nós procuramos nesse grupo de artigos aqueles que tratavam sobre a atuação do middle management. Então, essa delimitação talvez tenha sido um ponto que tenha restringido a quantidade de publicações que a gente utilizou para analisar. Em resumo, sim, sobre o trabalho, talvez a professora tenha uma ideia diferente da minha. Ao término do trabalho, eu fiquei com muito mais perguntas do que com respostas em relação à temática. Principalmente por ser uma temática que não é abordada com recorrência na área, na pesquisa sobre strategizing. E em relação à questão do middle manager frustrado nas organizações, eu acho que talvez poderia ser uma forma de buscar essa resposta o processo de abertura da estratégia. Não sei se a professora ia falar sobre isso, mas existe uma linha de pesquisa dentro do strategizing que é sobre a abertura da estratégia. E a forma como essa estratégia é trabalhada dentro da organização depende de vários elementos, tanto da abertura da diretoria, quanto da capacidade do middle manager de buscar elementos que deem sentido para as estratégias, e também algumas formas de buscar as estratégias lá na área operacional para levar para a diretoria. Mas a gente sabe que, em resumo, o que vale para as grandes corporações é o retorno financeiro. Então, isso eu acho que é o grande obstáculo. Tem um artigo da Yazaga Kowski que fala sobre essa questão de estudar sustentabilidade dentro da estratégia como prática social. E ela fala que, no artigo, ela fala que essa mudança ela tem que vir desde a construção do currículo do administrador, para que seja possível que quando sai o profissional formado, ele consiga aos poucos trazer esses elementos de sustentabilidade para dentro das organizações. Até que chegue a um ponto em que não ser sustentável não é possível, por questão legal, questão moral, cultural. Então, acho que aos poucos trazer sustentabilidade para dentro das organizações é o caminho para que a gente consiga realmente ter organizações mais sustentáveis, não com foco na exploração de pessoas, da natureza, do ambiente, assim por diante. Tem mais um minuto aqui, complementando, Sidney, a questão de frustrações ali. Tem um estudo da Violeta Splitter, da Yarzabikowski e o Seidel, agora de 2021, que estão falando justamente desse esforço, né, struggle, que o middle manager faz para se manter como sujeito desse processo de abertura da estratégia. Então, esse é um ponto que a gente dá continuidade nas nossas pesquisas, no grupo de pesquisa, que é justamente sobre esse, e estávamos discutindo muito ontem, foi muito bom, foram muito boas as discussões sobre esse open strategizing que está ocorrendo, que se
está verificando nos processos de implementação da estratégia com, com possibilidades de maior inserção, maior abertura, maior transparência das informações, da comunicação dentro da organização. E efetivamente existe esse elemento, né, de frustração e de tensões entre o middle manager e a alta direção, que estão aí, que a gente não aprofundou aqui, mas a gente pode colocar tanto como possibilidade de futura linha ali, ou como limitação, inclusive. Isso, né, para a gente ver, acho que nesse aspecto, né, de busca e de amplitude, de ampliar no sentido dessa abertura da estratégia, que pode realmente a gente considerar como... ontem a gente discutia a sustentabilidade como algo que não tem por onde sair, não tem mais como não ser, né? Então, a gente precisa ir inserindo cada vez mais no contexto, e principalmente quando a gente está tratando aí dentro dessa perspectiva da estratégia como uma prática social, da estratégia acontecendo, mesmo nas questões lá operacionais e no dia a dia da organização, né? E no mais é considerar realmente seus apontamentos para a gente transformar e melhorar essa metodologia ali, porque ele foi, a gente buscou, como o Nairon apontou, mas ele é um estudo para a gente, teórico, discutir esses dois pontos, né? O middle manager e a sustentabilidade nessas questões ou dentro dessa perspectiva da estratégia como uma prática social. Bom, como nós estamos no tempo, passo para você então e dou a passagem para o terceiro trabalho, que é... deixa eu apresentar aqui que são os vieses na decisão de alocação estratégica de recursos decorrentes da reflexão cognitiva, é isso? Perfeito, esse mesmo. Então, o nosso colega, o Ronaldo, diz que acredita que consegue compartilhar o vídeo ali e atender a qualidade. Está disponível aí, Ronaldo? Do Ricardo e Daniel, né? Os dois autores. Isso. Acho que está compartilhado sem áudio também. Olá, eu sou o Ricardo Francelli da Silva. Eu vim apresentar o artigo Vieses na decisão de alocação estratégica de recursos decorrentes da reflexão cognitiva. Esse é um artigo que é resultado da minha pesquisa de mestrado, que foi orientada pelo professor Daniel Estima de Carvalho lá na FIA. As decisões de alocação de recursos, elas são a base das estratégias corporativas. Onde colocar o recurso é a base do que é a estratégia das empresas. Essas decisões normalmente são tomadas por indivíduos que são suscetíveis aos viéses cognitivos, e essa execução estratégica é onde normalmente ocorrem as falhas na administração estratégica. Dessa maneira, o objetivo do meu trabalho foi pesquisar se há uma relação entre o nível de reflexão cognitiva dos indivíduos, que é a tendência ao uso de heurística nas decisões, e os vieses na decisão sobre incerteza na alocação de recursos e, consequentemente, com impacto na estratégia das empresas. O problema decorrente desse objetivo é: a tendência aos viéses cognitivos podem impactar as decisões de alocação de recursos e, consequentemente, afetar a estratégia das companhias?
O referencial teórico principal está concentrado ali no Bauer, Gilbert e Mintzberg, que afirmam que a estratégia das empresas não é aquilo que é definido nas salas de diretoria, e sim o padrão de decisão diária dos gestores sobre onde comprometer os recursos. Ela pode ser a priori ou pode ser em decorrência dessas decisões, é isso que é a estratégia. Muitas das estratégias são mal sucedidas, né? Eu me baseei no Kaplan e no Norton nesse aspecto, e o estudo do Kahneman, principalmente, mas baseado em diversos outros autores, Simon, por exemplo, levaram ao desenvolvimento de um teste para avaliar a tendência dos indivíduos às decisões baseadas em heurísticas, né? Existe dentro da teoria o consenso sobre os tipos de raciocínio, o heurístico e o lógico, e o CRT, que foi um teste desenvolvido pelo Frederick, que é o teste de reflexão cognitiva, o teste de reflexo cognitivo. Ele mede a tendência dos indivíduos ao uso das heurísticas na decisão. Para ampliar a distribuição, eu pesquisei na literatura e encontrei um outro teste derivado do CRT, que chama CRTL, que é teste de reflexão cognitiva longo, desenvolvido pelo Prime e outros autores aqui, que possuem 6 perguntas ao invés de 3 e tem um alfa alto, um alfa de Kronbrach alto. O método que foi usado foi uma pesquisa quantitativa aplicada e explicativa, usando o exposed facto, visando relacionar uma variável dependente, que é o nível de reflexão cognitiva dos indivíduos, e uma variável dependente, que são os viés na alocação de recursos. Para fazer isso, eu usei 2 decisões, uma de alto comprometimento e outra de baixo comprometimento, entre 2 alternativas, uma visando o resultado de curto prazo e outra visando um aspecto da estratégia da empresa que era importante para o resultado de longo prazo. A análise dos resultados se baseou em um teste não paramétrico, Q quadrado de Pearson, para comparar o que foi observado com o que era esperado na distribuição das respostas. A distribuição dos respondentes, foram 129 participantes aqui da pesquisa. A distribuição entre acertos na pesquisa do CRTL, no teste do CRTL, foi essa daqui. Dividir entre grupos heurístico e racional, eu chamei de grupo heurístico e racional, essa divisão aqui, a nota de corte, não tem nada na literatura estabelecendo, foi arbitrário, tentando gerar 2 grupos equivalentes para que as análises fossem mais robustas lá na frente. Aqui estão os primeiros resultados. Na decisão de baixo comprometimento, nós temos uma diferença maior entre o resultado observado e o que era esperado. O esperado nós assumimos aqui 50%, baseado inclusive no estudo do Kahneman também, e observamos que na observação houve um desvio maior dessa distribuição esperada, com uma significância abaixo dos 10%. Quando vamos para o grupo racional, essa distribuição também variou da esperada, mas em uma proporção menor, sem atingir um nível de significância. Então aqui nós confirmamos que o grupo heurístico desviou significativamente da distribuição esperada. Houve um viés no caso do grupo heurístico não observado no grupo racional. Quando vamos para uma decisão de alto comprometimento, nós vemos que também houve um desvio, mas foi muito menor do que o observado na resposta de baixo comprometimento. Aqui vimos 58%, então houve, apresentou significância a diferença entre os 2 grupos, né, o observado e o esperado, abaixo dos 10%, confirmando que o grupo heurístico variou. Existe uma diferença entre o que foi esperado, o que era esperado e o que foi observado. Diferentemente do que foi observado no grupo racional, que seguiu uma distribuição praticamente igual à esperada, com um grupo com significância 0,78. As 2 aqui hipóteses então confirmadas. Quando comparamos os resultados do grupo heurístico e racional, adotando o comparativo entre com ônus, ou seja, com baixo comprometimento e com alto comprometimento,
nós vemos que nos dois casos há uma diferença com significância abaixo dos 10%. Ou seja, os vieses foram diferentes quando comparadas à opção de baixo comprometimento e de alto comprometimento, mostrando que eles divergem de acordo com o nível de comprometimento. As conclusões principais aqui: há viés de acordo com o nível de reflexão cognitiva do decisor, então, de acordo com a tendência aos heurísticas, os vieses são diferentes, e o nível de comprometimento dos recursos, ela mobiliza recursos cognitivos e leva, inclusive, quem é heurístico a tomar uma decisão mais ponderada, aproximando os dois grupos. Mas, ainda assim, há diferença entre eles. E há, consequentemente, um potencial impacto à execução das estratégias decorrente dos vieses nas decisões de alocação de recursos, cuja origem é a reflexão cognitiva. No ambiente corporativo, o impacto para as decisões de maior comprometimento talvez seja pequeno, porque há uma maior governança, elas normalmente são colegiadas, mas quando a gente fala de decisões de menor alocação, que são tomadas diariamente por cada um dos gestores da companhia, há um maior risco, porque elas podem não estar alinhadas com a estratégia e, segundo Bauer, Gilbert e o próprio Mintzberg, são elas que fazem a estratégia da companhia. E na academia, a gente trouxe aí uma visão prática da execução da estratégia, associando com Behavior Strategy, ou seja, abriu um novo caminho para discussões acadêmicas. E aqui estão as principais referências adotadas para o artigo. Muito bem. Sidney, com você? Ótimo. Muito bom o artigo também. A gente está com muita sorte hoje, né? Os artigos formidáveis. Bom, eu quero, sem dúvida nenhuma, parabenizar os autores, a Ricardo e o Daniel Estima, pelo trabalho que fizeram. E, sem dúvida nenhuma, também, né? Um tema extremamente relevante. O rigor metodológico da pesquisa foi seguido à risca, a relevância social e acadêmica também é notória. Bom, as minhas sugestões são bem singelas também. E neste caso específico, eu queria perguntar para vocês uma coisa. Da seguinte forma, né? A pesquisa foi aplicada em estudantes, profissionais e gestores. Neste caso, eu queria que vocês nos dissessem a diferença prática entre profissionais e gestores que vocês tipificaram ali. E aí, já de antemão, dou uma sugestão. Não seria o caso de juntá-los ou então descrever melhor esses profissionais? Porque, para mim, ficou um pouco genérico e me pareceram serem as mesmas pessoas. Provavelmente não são, mas ficou parecendo. Bom dia. Obrigado, Sidney, pela pergunta. Eu acho que faltou uma descrição, sim. A ideia ali foi dizer que ela foi aberta. Na verdade, a gente não restringiu a aplicação da pesquisa a profissionais, a gente incluiu estudantes, e usou como controle aqui, inclusive para uma publicação futura, a informação de se essa pessoa, se esse respondente é um gestor ou não, para a gente comparar, inclusive, se há diferença entre eles de acordo com os seus grupos cognitivos. Então, acho que faltou a descrição ali. Para esses resultados aqui, nós tratamos todos eles, né, profissionais e estudantes, como sendo indivíduos iguais. Entendi, muito bem. E aí é oportuna a sua resposta, que vem casar com a minha segunda pergunta. Vocês não acreditam que o nível de maturidade de um estudante, de um gestor profissional, pode ser diferente? Neste caso, não seria bacana, nessa pesquisa, vocês apresentarem eles separados, né? Uma análise para, inclusive, comparar os dois, semelhante ao que nós falamos entre comparação entre países, aqui nós podemos fazer sobre públicos diferentes, né? De diferente Sim. maturidade. Sim, originalmente a ideia era separar e olhar os três públicos de maneira diferente, os estudantes, os profissionais que não são gestores e os gestores separadamente.
mas não houve massa suficiente para isso. A amostra ficaria muito reduzida em alguns deles. Então, nós entendemos ser mais, trazer mais robustez para o resultado, avaliar de maneira integrada os três grupos. Nesse estudo futuro, a ideia é que a gente abra ele, tá? Mesmo sem ter uma massa significante, para a gente trazer alguns insights aí, ainda que não sejam tão robustos. Entendi, e ficou bem claro. Faz total sentido. Muito bem. Apresentados os três trabalhos, nós temos aqui um tempo de 20 e pouquinhos minutos para que a gente possa debater de forma geral todos os temas. Né? Nós temos aqui a atuação do middle management, a alocação da atenção, o olhar para esse gestor e os viés na decisão. Então, basicamente, a gente está falando sobre tomada de decisão, né? Em todos os aspectos. Tomada de decisão na organização, e a gente traz um que é muito importante, que é da sustentabilidade. Eu queria trazer isso para a nossa mesa e entender o ponto de vista de vocês sobre essa temática global. Professora Rosália, eu te passo a palavra para começar. Fique à vontade. Muito bem. Obrigada também aqui estar participando como apresentadora também. Gostaria de agradecer a todos. E entrando especificamente, né, no tema do nosso trabalho, que foi a sustentabilidade, a nossa intenção ali é justamente estudar o papel do middle manager, a atuação do nível das lideranças internas da organização, nesse fazer estratégico relacionado com a sustentabilidade, né? Então, a gente está vendo aí as questões relacionadas à sustentabilidade que são imprescindíveis, são indiscutíveis, e, no entanto, aparecem questões como você está apontando ali de falta de poder, ou de frustração, ou de conflitos, ou de tensões do middle manager com a tomada de decisão, o que a alta administração, por vezes, quando a gente está falando de estratégia deliberada e emergente, que vem prescrita, que vem deliberada e é o que é, né? Então, me parece que cada vez mais é a nossa atuação, é a atuação, parte da atuação individual às questões de sustentabilidade. Nós precisamos, no nosso dia a dia, nas nossas ações, nas nossas vivências, no nosso ambiente, na nossa cultura, em tudo que a gente faz, a gente pensar de forma sustentável. E isso não é trivial, não é fácil, porque nós não a gente tem a cultura da fartura. Né? Nós, América Latina principalmente, nós não passamos por dificuldades de guerra, nós não passamos por dificuldades de grandes devastações, ainda que tenhamos algumas, tem ocorrido seriamente já, né, nessa última década, muitas, mas nós não vemos dessa cultura do que falta, né? Da carência. Então, isso é uma questão cultural também e que a gente precisa debater. Trazendo para a nossa área, que é estratégia e que é no nosso grupo de pesquisa, estratégia como prática, fica muito claro para a gente que são das atuações, que é do dia a dia e que a gente precisa trazer isso e ir modificando, né? A gente trabalha isso desde a graduação com turmas maiores, a necessidade, e a gente percebe os alunos de graduação, trabalho com última fase, que já são formandos, estão todos inseridos, todos uma grande parte em função de gestão, de coordenação, e a gente tem debatido justamente isso, né? Então, aqui para nós é o destaque do tema, na necessidade de todos passarem de alguma forma pelo tema, e nas nossas pesquisas é cada vez mais identificar. A gente não tem uma receita, não é nosso intuito trazer modelos ou que o nosso modelo seja um modelo de aplicação, mas é trazer a consciência e trazer o viés da compreensão para o que está acontecendo, e a partir desta compreensão a gente mudar a atuação, mudar as nossas práticas, porque parte do individual, dentro do individual essas ações coletivas dentro da organização, e eu não estou falando de forma romântica, não estou falando de forma que tudo é perfeito
e bonitinho, não é nada disso, né? Não é nada trivial realmente, mas é de partir da ação do dia a dia de cada um, essa mudança de conceito, essa mudança de entendimento da gravidade que é o planeta azulzinho ser cada vez mais pequenininho, cada vez menor, e que a gente está aqui, daqui a pouco está lá na Europa muito facilmente, e a gente está vendo que o que nos afeta aqui, daqui a pouco está afetando lá, e vice-versa, né? Isso cada vez mais intenso, essa necessidade de a gente pensar na mudança, né? Da nossa atuação. Não só do... aqui, claro, a gente está estudando o middle manager, mas esse middle manager é qualquer líder dentro da organização, não necessariamente... a gente não, e por isso a gente usa o termo middle manager, a gente sempre explica isso, porque não é o gerente, não é o nível gerencial, é o líder, e qualquer papel de liderança que ele estiver atuando, que ele vai ter alguém acima ou abaixo, né, seus liderados. Então, um pouco a nossa reflexão passa por aí, Sidney. Muito bacana. Professor Fernando, o senhor fique à vontade, tá? Não só esse momento é para todos que estão presentes contribuírem, os Fernandos, que... né? Fiquem à vontade. Eu vou comentar o que a Rosália falou, a gente fez alguns trabalhos, né? Então, com perspectivas teóricas diferentes da que ela usa, né? Mas, por acaso, os resultados também lá fora não são muito... diferente, né, nesse aspecto, mas a gente começou um trabalho sobre corrupção, a gente tem um trabalho sobre adoção de biodigestor a gente está trabalhando nele ainda, no uso da mandioca, né, da produção de mandioca, e a gente tem um trabalho sobre certificação, né, ambiental, né. Bom, a empresa benchmark mundial de certificação ambiental era a Samarco, tá? E a gente tinha, e a certificação ambiental ajuda, mas a gente tem uma lei que era permissiva em relação a alguma coisa, né? Então, essas coisas andam juntas. Mas só para comentar, a gente usou uma outra perspectiva, a gente usou isomorfismo, tá? E a gente comparou adoção de biodigestor, adoção de inovação, né? De biodigestor na produção de mandioca e em criação de porcos e aves, né? Na criação de porcos e aves, você tem o efluente é contaminante, tá? Então, como você tem uma lei, tá? E você avalia o efluente, tá? Então, o cara adota o biodigestor, que não dá payback, tá? Ele payback de 12 anos, quer dizer, então em termos de alguma coisa que ele gere, né? Mas, se ele não fizer isso, fecha a organização. Do outro lado, a gente tinha a produção de mandioca. O efluente é limpo, mas o ambiente parece que você está passando do lado de um grande banheiro público, né? E pouco importa a comunidade do lado, quem passa na estrada ou o funcionário, tá? E para os próprios middle managers, na época, eles nem se tocavam disso, né? Se acostumavam com aquela situação. E aí teve que dar um biodigestor de graça para um cara, que era um presidente de uma associação, e o biodigestor se paga em 2 meses e meio, porque a quantidade de metano que vai para o ar é tão grande que você cria uma quantidade de energia secundária. A partir daí, a empresa começou a ter um discurso ambiental, começou a ganhar prêmio, né? E um monte de coisas assim. Então, existe uma... precisa ter uma mobilização da sociedade, mas tem um papel muito significativo de lei, né? Então, eu tenho uma outra atividade que eu sou conselheiro de empresas e a gente tem uma empresa específica de precatório. O que tem de dono de fazenda processado porque não tem a faixa de proteção e daí por diante. Então, embora a gente tenha uma mobilização que ela vem de médio e longo prazo a partir de educação e daí por diante, nesse momento, né, a lei e o benefício econômico, e a gente sabe que se paga ser, dependendo da forma que você for trabalhar, ser verde, tá? Ela faz uma diferença absurda. E aí a gente tem um outro trabalho que o Fernando fez parte, que ele publicou, mas a gente não viu essa parte. Tá? O Fernando, que está aqui assistindo, ele publicou um trabalho que é comparando...
as empresas com maiores ativos internacionais, que era a Vale, a Petrobras e a Gerdau. Tá? E se você olhar a Vale e a Petrobras, elas têm muita divulgação de que protege o meio ambiente, que ajuda a comunidade. Mas por quê? Porque a atividade ela é uma atividade de risco ambiental absurda. Né? Então, querendo ou não, né, tem um mecanismo que é educacional que vai demorar. Agora, o que a gente sabe também, até o trabalho da Nairana, de certa forma, indica isso, né, é que se você tiver uma... Se você tiver uma proposta coercitiva, coercitiva que eu digo, prática extensivamente utilizada na empresa de cima para baixo, tá? Qualquer que seja a prática, tá? O middle manager vai responder de acordo com o que a empresa quer. Então, hoje o caminho nas empresas é mudar a cabeça de quem comanda, né? Porque essa é a grande mudança, né? Porque a gente hoje tem negócios que nascem sustentáveis, mas são poucos negócios. E negócios tradicionalmente sustentáveis como a Natura, que tem um monte de casos que mostram eles jogando fora matéria-prima, por exemplo, hidratante de pêssego, eles jogaram fora tudo que estava planejado para lançar porque não tinha aromatizante natural, não faz batom de uma determinada cor porque tem que matar um bichinho. Tá? São poucas empresas, né? A maior parte das empresas são assim. E, por último, nesse estudo de corrupção que não está feito, mas que interessa ao Fernando, por exemplo, que é da área dele, né? Quando você pega o momento de avanço de corrupção no Brasil, todo mundo fala das empresas brasileiras, mas ninguém fala que a Samsung estava lá, empresa alemã, empresa francesa. Então, quando o ambiente é permissivo, as empresas se comportam conforme o ambiente. Então, a empresa que não polui no seu país vai poluir no Brasil, vai poluir em Bangladesh e daí por diante. Então, na nossa visão de tudo que a gente já fez, o primeiro ponto é realmente lei e fazer cumprir a lei. O segundo, e lei que tenha coerência, né? Como eu disse, todo aquele tipo de barragem que rompeu, ela era permitida, né? Tá mudando depois que aconteceu, né? O segundo ponto é realmente a mudança do perfil e da consciência de quem comanda as empresas, né? E o terceiro ponto, que é um pouquinho mais de longo prazo, é esse de educação, né? Educação das pessoas e daí por diante. Eu também faço parte do comitê do Grupo Marista. A gente tem um dos valores que é proteger a casa comum, mas isso veio do Vaticano, então é uma ordem de cima. Tá? Então, muda completamente a lógica de comportamento do middle manager e daí por diante por conta disso. Né? Então, e ali o componente principal no grupo é a educação. Né? Mas isso muda completamente, mas muda o funcionamento de hospital, muda tudo isso. Então, é isso que eu queria dizer, tem uma hierarquia de pressão, né? É isso que eu quis dizer. E a primeira, querendo ou não, é a lei, é o regulamento. Professor, deixa eu só pegar, eu gostei muito dessa última colocação, essa hierarquia de pressão, né, as práticas deliberadas que o middle manager ele vai ter que obedecer, ele efetivamente exerce, né, de acordo com alguns papéis que a gente estuda do middle manager, ele vai exercer esse papel de implementador dessas estratégias que estão definidas, que são deliberadas pela alta direção, e como mudar a cabeça dessa alta direção. Acho que por aí vai um grande trabalho que a gente tem e que a gente já está percebendo, quer dizer, ele vai mudar quando vierem situações emergentes, quando vierem demandas ou situações como a própria que o senhor exemplificou ali os biodigestores ou as próprias situações em que a Vale teve e que acontece e que o próprio meio ambiente, né? Mas dentro da organização, o que a gente está percebendo assim com as últimas pesquisas e as últimas publicações que têm vindo fortes de abertura da estratégia, é justamente situações que estão ocorrendo que fazem, e acho que a pandemia acelerou muito isso também, e situações em que a alta direção teve que vir para dentro e agora como é que a gente faz? Porque do dia para da noite para o dia, do dia para a noite, a gente teve que parar tudo e o que a gente faz agora? Então, tem muitas situações que vêm do dia a dia e que estão
provocando esta mudança. É, efetivamente, não tem como. A estratégia ela é deliberada e ela é emergente, ela tem esse contínuo e, dependendo de cada organização, a gente vai ter parte de uma e parte de outra. É, mas essa mudança ela só vai ocorrer quando houver essa demanda, quando houver essa necessidade. Então, essas necessidades de transformação é que vão fazer, muitas vezes, com que essa mudança ocorra. Né? Ela pode vir do Vaticano, mas também pode vir de algo que esteja ocorrendo em determinado ambiente, em determinada cultura, que vai obrigar, entre aspas, se não por intenção, né, mas por necessidade, alguma mudança de rumo ou de decisão, ou de, né, o ambiente vai interferir, né, sem dúvida nenhuma. E é um processo contínuo, né, sem sombra de dúvida. Professora, posso dar os meus comentários? Claro, claro. Excelente gancho esse que você mencionou, que o professor Serra mencionou sobre a pressão coercitiva, e agora você falou sobre as demandas do ambiente. Eu acho que tem uma linha de estudos, eu acho que é muito promissora, com relação ao artigo de vocês, que eu acho que a literatura está relegando a segundo plano a função do middle manager e a sua ação com relação ao top management, quer dizer, o poder que ele tem de influir o top management. Isso de um lado, e de outro lado, a capacidade do ambiente, e aí eu vou puxar para a minha área, que é a teoria institucional, quer dizer, a força das instituições sobre a estratégia, da formulação estratégica da empresa, e a mudança de cultura do top management, né? Eu acho que esses dois pontos, quer dizer, a influência do middle management para o top management e as mudanças que ele pode promover, junto com as pressões do ambiente, eu acho que dá um bom estudo aí, uma boa linha, né? E complementando, se você me permitir mais uns minutinhos, cumprimentar o Ricardo lá pelo artigo, né, dos vieses, e me lembrou de uma coisa que eu estava estudando e que agora me interessa bastante, que é a estratégia comportamental. O livro do Richard Thaler, né, que é o da economia comportamental, ele começou a trabalhar muito com o Kahneman, né? E ele aprimorou, de uma certa forma, alguns estudos e alguns testes do Kahneman. Então, o que você apresentou, Ricardo, me fez lembrar uma passagem do Thaler, que ele diz o seguinte: o ser humano tem muito mais, vamos dizer assim, ojeriza a perda do que ao ganho. Então, isso faz todo sentido na hora que põe o executivo para enfrentar um negócio de longa duração, né? De longo impacto, mas com grande investimento, versus um lucro de pequeno porte. Ele vai usar a heurística dele para o pequeno porte e não vai... E vai usar a lógica para o segundo, né? que é muito mais, a perda, vamos dizer assim, é muito mais significante, muito mais e muito maior. Então, achei, até te agradeço por esse ponto, que me lembrou esse negócio, esse troço é muito bom. Legal. E o artigo da Nairana também, Isabel, eu achei excelente. Deixa eu comentar isso que você falou, né? A gente tem um grupo, não sei se você sabe, a gente tem um grupo de estratégia comportamental, sabe disso? Sim, sim. Não. Né? Então, você devia participar, né? E a Nairana é que organiza, então conversa com ela. Mas eu acho que tem um ponto que é uma grande discussão. No Enampad teve uma palestra do Philip Bromley, tá? E a gente tem uma palestra gravada também no site do Enampad. E o ponto, o Philip Bromley foi aluno do Simon, foi orientado pelo Simon. Não foi a Sarajate, mas ele foi orientado pelo Simon. E ele coloca um ponto, né? E aí eu vou depois fazer uma ressalva, né? Ele coloca um ponto dizendo o seguinte: a gente simplesmente transitar da economia comportamental do marketing e da economia
Tá? Para um experimento de tomada de decisão organizacional, é pouco. É reducionista. Tá? Então, tem uma grande revisão feita num livro sobre estratégia comportamental, tá? E o Hambrick, ele faz aumenta um pouquinho o que a ideia original do editorial sobre estratégia comportamental, colocando três tendas, né? Uma tenda mais reducionista, uma tenda média e uma tenda ampla. Essa tenda ampla, por exemplo, entra muito no que a Rosália pesquisa, por exemplo. Mas eu acho que os estudos de heurísticas, como o estudo da Nairana também, eles são ótimos para arranhar a superfície. Uhum. Tá? Eu sou autor do estudo da Nairana também, né? Então, a gente arranha, mas quando a gente vai aprofundar, a gente entra num ambiente que é muito complexo, que é contextual e que é daí por diante. Então, o que o Bromley defende é o seguinte: olha, a gente não pode simplesmente pegar o que o Kahneman coloca e trazer para o lado de cá. E se você pegar o Zé Eduardo Storop, ele vai dizer o seguinte: o Kahneman ainda usou o método errado. Não calculou direito. Mas é o seguinte, mas o que eu estou querendo dizer é isso: a gente precisa mais desses estudos, né? Porque qualquer coisa que a gente vive em sociedade, a gente toma decisão impactada por um monte de coisas, então ou a gente vai usar uma abordagem sociológica ou uma abordagem psicológica para explicar. Mas é só esse reparo, é que se for pesquisar estratégia comportamental de forma mais ampla, não basta fazer estudos com heurística, entendeu? O estudo com heurística, ele dá uma indicação, tá? Mas não basta, né? Uhum. Ok, professor, obrigado. E nem com viés, mas para decisão de investidor. Por exemplo, a gente usa lá nos precatórios isso, né? Então, o que você falou de viés de perda, né? A primeira coisa que você fala para o cara é o seguinte: quer ficar esperar 28 anos para receber seu precatório? Né? Essa é uma... Então, a gente usa os vieses, né? A gente usa as heurísticas. Mas é uma decisão individual, tá? É diferente um pouquinho. Eu só vou comentar, eu deixei no chat ali, tem alguns trabalhos que a gente estava discutindo no grupo de pesquisa ontem, e, por exemplo, tem um trabalho, deixei ali o do Doleman, por exemplo, que está falando de como da liderança transformacional, como que a liderança está desenvolvendo práticas de abertura da estratégia, é um estudo quantitativo. Ele fez um estudo quantitativo bem interessante, com práticas efetivas de implementação dessa, né, dessa abertura da estratégia, de como que ele está, né, como que a estratégia está sendo cada vez mais inclusiva e descendo muito da alta direção para esse nível que a gente insiste que é um nível intermediário, que é um nível articulador dessa tomada de decisão, e que está sempre forçando aí a alta direção, está sempre levando essas situações do dia a dia para a alta direção, talvez pensando nessa mudança de contexto, né? E deixei o que nos inspirou a esse estudo, que é esse da Yerzabikowski, falando da indústria 5.0 e a necessidade dessa lente da sustentabilidade como uma mudança radical que precisa ocorrer. E o professor Serra falou ali também do painel da ANPAD, né? A gente teve um outro painel que foi o Marco Cotamac, apresentou esse estudo que ele está fazendo conexões de diferentes situações de diversidade, de outros temas, como a sociomaterialidade, essa relação entre o social e o material, a materialidade hoje tendo um papel, também sendo um actante, também sendo um agente não humano que está aí forçando mudanças, mas está interagindo, está tão fortemente atuando. Nós estamos aqui em conexões híbridas nesse seminário, justamente porque a gente teve muita aceleração nesse processo aí da digitalização, da tecnologia, e como são apontamentos, né, que são necessários e que estão também forçando a própria alta direção a mudar muito em função da necessidade, né? A gente viu aí os hotéis que do nada fecharam todos. Eu fiquei presa na pandemia
na Espanha todo 2020, em lockdown total, e a gente viu a situação dos hotéis que se obrigaram a tomar, só um exemplo, né, mas tantas outras indústrias, enfim, a olhar para dentro e a modificar e ter que responder a esse contexto, né? Então, deixei algumas situações ali, né? Ótimo. É isso. Bom, eu ia colocar ali o invite, o Ronaldo já colocou, da gente seguir discutindo na sala de networking, que ontem eu também acessei, estava bem, bem interessante as trocas, as apresentações ali. Então, fica aí o convite. Quem quiser também, né, a gente acaba aqui abrindo para outros. Alguém comentou algo mais no chat? Desculpa, obrigado pelos comentários, professores. Eu tenho uma outra sessão agora, eu vou precisar sair. Eu queria agradecer as contribuições de todos vocês e parabenizar os times também que participaram das outras equipes. Eu já até chamei a Nairana aqui porque eu fiquei bastante curioso sobre o trabalho dela, principalmente, e a relação do trabalho dela com o meu, né? A relação entre a decisão ali, viés na decisão e a atenção. Obrigado novamente pelas contribuições e um bom dia. Bom dia, obrigado, bom dia. Pessoal. Obrigada, pessoal. Parabéns aí pelos trabalhos. Obrigada a todos. Sidney, Ronaldo. Prazer imenso. Até a próxima. Prazer imenso conhecer alguns, encontrar vários que a gente já conhece, um forte abraço e até daqui a pouco no evento aí presencialmente. Isso. Tomara que no 3S daqui a pouco nos encontramos, né? Se Deus quiser. É isso aí. Tchau, tchau. Tchau, Nairana. Tchau, então, bom dia a todos e obrigado pelas recomendações. Tchau, Nairana, obrigada, viu? Continuamos. Tchau, pessoal. Prazer, obrigada, Nairana, pela oportunidade de estar aqui nessa troca com vocês. Prazer, Samaira. Prazer, Samaira. Prazer, Nairana. Tenho lido muito a seu respeito, tentado acompanhar aí a crescente nessa área. Sou estudante aqui da UFPR e atualmente estou já um pouco mais voltada aos temas da minha dissertação, que é mais voltada a estratégias em marketing, mas proveniente de estudos aí para outras disciplinas, tenho acompanhado bastante seu material. É uma honra hoje poder estar aqui, te ouvir e participar desse momento, desse debate. Eu troquei algumas figurinhas ali com o Patrick também. E... Isso, venha para cá então, aqui tem praia. Pois é. Se convidar duas vezes, eu vou com mal e cuia, hein? Pronto, vem. O Patrick é da área de marketing, aí ele te recebe aqui. Cuidado com essa professora que ela está fazendo vontade na gente desde o começo da sessão. Pronto, preste atenção, ano que vem tem mais. Processo seletivo é todo ano, Deus. Que nem carnaval. Não é? De fato, de repente participar de outros eventos, outros momentos de troca, alguma disciplina, conforme houver oportunidade, com certeza vai ser bastante enriquecedor, né? Então, não digo que não, jamais. No virtual, aí, quando a gente estava com aula online, eu tive na disciplina como aluno especial, aluno daí, do Norte, tive aluno de... Né, o Patrick, eu não lembro se o Patrick era antes... como aluno especial, mas a gente teve alunos de todo lugar, hein? Vamos ver, né, se volta esse virtual, quem sabe aula híbrida, né? E é uma possibilidade legal, né, interessante. Pois é, eu aposto muito nisso, acho muito importante, porque se você abre, você quebra as fronteiras, né? Uhum. Não tem limitação. Eu sou orientador no MBA da USP aqui de Piracicaba, e eu tenho um aluno da África. Então, você vê que bacana que pode ser, né? Claro, claro. E as discussões são tão, tão ricas quanto no presencial, né? Vim que presencial, o bom é o cafezinho, o chazinho, né? O Patrick, na próxima aula, tem que levar o chazinho lá, Patrick. Estou dando a ideia. Pessoal, eu vou pedir licença a vocês. Eu vou entrar na sala de network por uns dois... Não, nem tanto por isso. Vocês fiquem à vontade aí, professora. Na hora que tiver que encerrar, fique à vontade.
Mas eu vou entrar na sala de network só para me despedir ali de quem estiver, que eu tenho que correr para a universidade, eu estou em Guarulhos. Então, você imagina o que eu tenho que enfrentar para chegar aí. Boa sorte para você. Muito eu tenho semeado o dia inteiro aqui da minha cadeira hoje. Pois é, mas eu tenho que presenciar lá daqui a pouco. Tá certo, obrigadão, viu, Sidney? Obrigado vocês, um forte abraço. Já os chamei aqui ali no LinkedIn, tá bom? E a nossa conversa se estende aí, se Deus quiser. Tranquilo. Depois a gente vai tomar um suco aí nas praias. Isso, suco não, aqui é gente. Caipirinha mesmo. Caipirinha, eu quis ser mais, né? Mas tomaremos a caipirinha. Eu percebi também, não tomo caipirinha, não. Um abraço, gente, se tá cuide. Bom, tchau, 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 prazer imenso. Tchau, tchau. Okay. Tchau, pessoal. Até a próxima, então. Diga, Patrick. Não, só queria dizer que a Samaira ela fez um artigo de marketing muito interessante. Eu acho que, assim, futuramente, que a Samaira disse que vai focar agora na dissertação, mas futuramente eu acho que tem um potencial, assim, de sair um artigo bem interessante. Quando a Samaira estiver disponível e fortalecer o laço, como eu estava falando com ela no direct aqui. Eu acho que vai, assim, só pensando para frente um. Mas, gente, nós não temos mais limites, não tem mais fronteiras. A Samaira não precisa nem terminar a dissertação, entendeu? É entrar em contato, a gente já abre um grupo no WhatsApp, já vamos trocar as ideias, juntamos essas ideias todas e aí nós já temos uma pesquisa, um comparativo com o que você está fazendo aqui, o que ela está fazendo lá. E já em inglês, e já estamos aí disseminando esse conhecimento. O mundo é assim. Perfeito, professora. Não tem limitação. Um início de estudo, ainda, né, que tem muito para ser agregado, mas a gente já fez. E muitos falam a respeito, né, sobre como o middle management está atuando. A gente fez um estudo de caso único, uma abordagem qualitativa. Com quem você está fazendo aí? Essa disciplina eu fiz com o Gustavo Abibi. Aqui na UFPR, que é da área de estratégia das organizações, né? E essa aplicação, inclusive, incluía um aluno de disciplina especial também. A gente fez em uma empresa de manufatura da Baterias Moura, no Nordeste. Então, a gente já tem um estudo iniciante, assim, que muito trata de todos esses temas e autores que foram abordados aqui. A gente tem a professora como uma das superautoras aí que a gente também tem usado e lido, né, usado como base. Então, assim, existe já um início de trajeto, né? Então, com certeza, né, no que a gente conseguir talvez trocar figurinhas, a professora dar esse olhar de mestre aí para ver como com a gente certeza pode talvez orientar melhor o nosso artigo para eventualmente certeza uma publicação. Seria, assim, de uma enorme honra, que eu não consigo nem traduzir em palavras. Seria... Excelente, pode enviar sim, fica com o contato do Patrick aí, e o Patrick nos une. Eu vou ter que fechar a sala aqui, porque eles têm o controle do tempo. Gratidão. Imagina, toda minha. Não deixe de fazer o contato, de acertar direitinho com o Patrick, entrar em contato comigo também, a gente dá continuidade, tá bom? Maravilha, agradeço de então, coração. Tá. Um beijo, tchau, Patrick, valeu, tchau, até mais. Tchau, tchau.